18h30 deste sábado, 2 de junho de 2018, paróquia Nossa Senhora de Fátima de Marialva. Missa de ordenação presbiteral de João Paulo Penco, filho de Marialva, e há vários meses a serviço da paróquia São João Batista de Jandaia do Sul. Do Anuar Batiste, arcebispo da Arquidiocese Nossa Senhora de Lourdes de Maringá, está presente para oficializar mais este ato religioso católico.